thank <laughs> you noite a todos. Eu venho lhes apresentar Eletra, a princesa de Micenas, aquela cuja finalidade de sua vida se tornou vingar Agamenon, seu pai, assassinado por sua mãe Clitemnestra e por Egisto, seu amante. Eu queria que vocês imaginassem esta princesa não só como um personagem dentro de um drama familiar, mas muito mais do que isso como uma imagem mítica por isso, atravessou os tempos que representou o conflito. Da civilização grega, entre a sua dominância patriarcal, terrível, despótica, autocrática, cruel, e a sensualidade matriarcal, ferida, pujante, traiçoeira, capaz da magia e capaz de uma vivência emocional terrível. Que entraria no conflito de sangue com a dominância patriarcal. E é aqui que Eletra, a heroína, vai se colocar junto com seu irmão Orestes, para neste ato de vingança representar esta grande vivência da civilização grega. No âmago da trama está a Guerra de Troia, quando as naus gregas, que reuniram mil barcos, se armaram para atravessar o Mediterrâneo e lutar contra a Troia, numa luta que seria para vingar a família grega ultrajada de Menelau, cuja esposa Helena foi. Seduzida e raptada por Príamos. Filho de Príamos, pares, vem à casa de Minelau, seduz Helena e a leva para a Troia, e estava, então, desencadeado, o drama amoroso que suscitaria a guerra. Acima disso, porém, existia a grande rivalidade entre a Grécia. E Troia, Troia havia acumulado um tesouro esplêndido, imenso. E os gregos queriam esse tesouro. Além disso, também havia a problemática da rivalidade patriarcal da antiguidade que levou à guerra. Na volta, o comandante grego, Agamenon, rei dos gregos volta triunfantemente para Micenas, mas as consequências da guerra, que para velejar para a Troia ele teve que sacrificar sua filha Efigênia, se não Artemis, a deusa que zelava pelas florestas gregas e pelas corças que lhe eram caras. Impôs esse castigo a Gamenon. Você destruiu minhas florestas. A Grécia hoje é uma selva de pedras, onde, no lugar de suas árvores frondosas, está o capim. No lugar dos leões que lutaram contra Hérocles, estão os cabritos. Por isso, você me entregará em sacrifício, Ifigênia. Agamemnon disse, não, jamais, ela disse, ou isso, ou os gregos aqui reunidos nos seus mil barcos não velejarão contra a Troia. Pressionado pela soldadesca, pela tropa que agora queria lutar, Agamemnon cede, traz Ifigênia e a sacrifica. O querido amigo e saudoso Junito de Souza Brandão, o maior estudioso latino-americano da mitologia grega, expressou num de seus livros esta travessia do Mediterrâneo. Da armada grega. e Ele disse: o que insuflou as velas das embarcações foi o sangue de Ifigênia e as lágrimas de Criteminestra. Esta é Eletra. Sou Electra, a filha de Agamenon e Clitemnestra. Minha vida está cheia de amargura. Nenhum Deus me ouve, nenhum humano escuta as minhas preces. Choro pela morte do rei e por aquele que se esconde. Meu irmão Orestes, oh. Filho querido de meu pai, onde estás? Me diga. Veja sua irmã convertida em menos que nada, enquanto nossa mãe passa as noites em um leito criminoso com outro homem. Já passou amargamente a melhor parte da minha existência. Espero a morte sem ter tido filhos e sem amigos para me proteger. Não posso mais. Vivo como se fosse uma intrusa e sem direitos. Serva neste palácio onde meu pai foi rei, vestida nessa roupa degradante. E eles afundam no gozo daquilo que ele conquistou. Como um jovem cisne que chora por seu pai apanhado em uma rede, lamenta-se incessante no meio do rio que o arrasta, eu também choro por ti. Pai, me ouve, eu te amo. A ti que estás no outro mundo, ofereci meu cabelo, sacrifiquei-o em sua memória. Eu te suplico, Pai. Mas o resto de volta em boa hora. Ouve minha prece: que os que mataram morram às mãos da justiça. <silence> thank Vejo o ódio e o amor se misturarem na busca da vingança e da justiça. A mulher se rebela contra a ordem estabelecida. A princesa quer destruir os governantes e retomar o poder. Mas quem governa agora é o assassino de seu pai, homologado no trono por sua própria mãe. Além de destruir o rei, e seu pai. Sua mãe foi também cúmplice e agente do seu assassinato. Sozinha, desamparada, humilhada e ultrajada, a princesa aguarda seu irmão para retomar o poder. Mas sua ambição política requer, por sua vez, o enfrentamento da rainha sua mãe e seu amante cúmplice. Por ela tornado príncipe consorte. Será um confronto de vida e morte, e para isso, ela pede ajuda ao espírito de seu pai, guerreiro, rei de Micenas e comandante dos exércitos gregos na conquista de Troia. Ele próprio, porém, assassino de sua filha, Ifigênia, irmã de Eletra existirá justiça possível para tamanha monstruosidade me constrange se dou a impressão de lamentar demais a violência compulsiva me consome agi como alguém de caráter ao presenciar a dor de meu pai dor que não cede Dor que cresce sem trégua dia e noite. Clitemnestra, a minha própria mãe é o ser que mais execro. Neste palácio em que deveria ser dona, sou uma escrava. Podem imaginar a minha vida aqui? Vendo Egisto acomodar-se no trono de meu pai? Vestir suas roupas? Brindar onde o matou? E o pior. Cúmulo dos cúmulos, deitar-se no leito de Agamenon, se deleitando com minha mãe, se é que é digna de ser chamada mãe. Sei muito bem quem és, nem bem o rei partiu e já passava os dias com seus pentes e suas joias, admirando-se ao espelho. A esposa que se dedica a produzir-se quando o homem parte, traça um mau perfil, não convém. Que desfile porta-fora a exuberância e o charme, se não quer a fama de rampeira. Nojenta. Ignora as fúrias vingadoras. Chafur da o bel prazer com este homem. Diria que ri de seu comportamento da morte degradante como se fosse um feito honroso. Organiza coro, sacrifica ovelhas todo mês em ritos bárbaros. Nos recessos do palácio presencio tudo. Choro, me anulo, odeio o infame festim denominado Agamemnon. Em si mesmada em mim, sem alívio para essa dor. O é a única esperança para pôr fim ao meu suplício. Enquanto espero, eu me aniquilo, amingo. Seu retorno ainda é promessa vã, quase chegando sempre. Já descreio do presente e do futuro. Pobre Letra. Você elegeu sua mãe, outra mulher, para matá-la e repor no trono a descendência de seu pai, aquele que liderou os gregos para saquear Troia. E, para isso, não recuou do sacrifício da própria filha, de tua irmã Ifigênia, para que Artemis permitisse sua viagem. Depois da devastação das florestas e dos alces que lhe são sagrados, Ártemis, deusa da flora e da fauna, não poderia deixar impune aqueles que transformaram as florestas da Grécia numa montanha de pedras para usar suas árvores na construção de uma armada de mil barcos para atacar Troia. Nem tão tampouco. A matança de centenas de servos e alces para alimentar seu exército. A vida de Ifigênia exigido em sacrifício foi para arrancar da alma do comandante dos gregos a mesma dor sentida pela deusa da natureza. Eletra, como é forte o teu drama para se transformar num mito? e Atravessar o tempo. Mas, como mulher, você se sente incapaz de expressar sua mágoa por si mesma e invoca os deuses, em nome de seu pai, a vinda do seu irmão. A sua grande inimiga é sua própria mãe. Ela não só assassinou o rei e seu pai, como entregou o trono ao seu amante, porque como você, ela também não dispôs do papel social para liderar o reino. Ela escolheu o Egisto para reinar como você, agora invoca seu irmão Orestes para vingar seu pai, matar sua mãe e voltar a reinar. Estará você tão certa como pensa que está? E as iríneas? As fúrias vingadoras por você invocadas te darão paz quando você se alegrar no beber o sangue de sua própria mãe. Agamemnon, meu pai, se exercitava na floresta de Ártemis, a deusa caçadora, onde feriu uma corça rara de chifres longos se vangloriando do feito, errou num comentário sobre a morte que fez e Artemis ficou enfurecida. Enquanto não recompensasse a fera morta com a vida de sua filha primogênita, minha irmã, a armada grega ficaria retida. Essa é a razão do sacrifício de Efigênia. Só assim a tropa partiria para a Troia e voltaria vitoriosa. Depois de muito relutar, desesperado, meu pai sacrificou-a. Agora vê se tem fundamento o teu pretexto. A morte de tua filha foi uma desculpa para tuas ações. Acuso que assassinou meu pai, não em nome da justiça, mas dobrada por teu macho. Se te opões, me explica por que chegaste ao cúmulo da sordidez dormir com o assassino de meu pai, parir os filhos dele, expulsando os legítimos, de união abençoada, da casa que lhes pertence. Vai querer me dizer que isso também foi feito para compensar a perda? Me acusa de mãe, mas mãe não és, cliteminestra, não passa de uma fêmea déspota, responsável por minha decadência, por minha ruína. A lardeia que eu não passo de uma dissimulada, atrevida, pérfida, se tenho fixação por coisas ruins, é porque tive a quem puxar. Seu amor por seu pai e o ódio por sua mãe se misturam e nada concluem a não ser a divisão da sua alma pelos dois ensanguentada. Você caminha e arrasta junto o seu irmão para o assassinato de quem deu à luz a vocês dois. Será que um ser humano, ou até mesmo um monstro, pode se preparar para isso? Lembre-se que você mencionou as fúrias. Você sabe realmente quem elas são? Você tem noção de que desde o início dos tempos, elas torturam aqueles que praticam os crimes contra o próprio sangue? Você se dá conta de que o que vocês estão planejando é mais do que um crime contra o próprio sangue, posto que é um crime contra a própria origem da vida de vocês dois. Vocês condenaram sua mãe e vão matá-la em nome de seu pai. Mas quando ela estiver ensanguentada na sua memória, quando ela não estiver mais viva para responder pelo assassinato dele, quando vocês carregarem o assassinato de sua irmã por ele, seguido do assassinato de sua mãe, como vocês poderão se defrontar com a fúria justiceira das Erinhas? Que Zeus. E toda a geração olímpica vos proteja dentro do inferno da loucura que torturará vocês. Preparem-se. Ou me salvo na beleza ou no belo, Miss Vanessa. Orestes, apressa teu plano! Nossa mãe está lá dentro! A cesta já está pronta! A faca afiada. A mesma que matou o touro junto ao qual cairá ferida! Cliteminestra! Tu te casarás na mansão sombria do Hades com teu cúmplice, aquele que escolheu viver nessa terra. Eis a gratidão que te devo! Sofra o castigo que merece! Silêncio! Alguém está gritando. Ah! Gritam de novo.